Senhoras e senhores e moçada linda do nosso Brasil, JBC Beats na área, o programa do milhão, vamos contar isso que ontem teve painel no Anime Friends e a JBC esteve presente com os outros representantes, as outras editoras. A gente vai falar mais um pouquinho sobre a incrível marca de 1 milhão de exemplares de My Hero Academia e Fullmetal Alchemist. Já chegando também, e olha só, também vamos mostrar ele, está entre nós, Inuyasha Wideband, vamos comentar sobre ele, tem também Tea Sweet Home volume 3, tem Fruit Basket volume 8, tem muita novidade chegando, então espera só um pouquinho que a gente já volta! E voltamos, elevando o cosmo muito além do sétimo sentido, para invocar ele, o gigante guerreiro da Union da JBC, Ed Carlos Rodrigues! Gigante guerreiro da Union! Oi, tudo bem? E aí? Semana passada era o Jasper atropelado. Não, ele tá aqui. Agora você aparece com o Jack. Uma hora vão achar que ele vai lançar o Estranho Mundo de Jack aqui, cara. Não, isso aí já tá. Já foi abril, né? Lançou, a Panini já lançou, não dá, né? Nem me lembro. Mas enfim. E aí, Ed, ontem tivemos a retomada aí do Anime Friends, primeiro painel presencial. Foi muito bacana estar lá com o Júnior Fonseca, com a Bianca da Panini. Foi da hora, hein? Primeiro painel presencial ao vivo, né? No ano passado a gente participou da CCXP num painel, só que ele foi gravado, né, um pouco antes. Dessa vez ao vivo lá no estúdio, né, todo tecnológico do novo Anime Friend lá. Ficou legal, gostei. E revelamos, né, alguns números impressionantes que já iremos comentar, não vai ser ainda agora, porque vou chamar ela, porque nós estamos aqui ao vivo, nesta sexta-feira, às 20 horas e 23 minutos, no horário de Brazoca, e ela está aqui conosco, nossa Super Sailor, a mais bela, mais poderosa, Tibi Martins, boa noite! Você torce para o Atlético Mineiro? Fica aí falando, eu acredito, é isso? Olha só. Não, eu acredito. Quem entende, os entendedores entenderão, entendeu? O também está fazendo uma boa campanha. Exatamente. É tanta coisa boa aqui no JBC Beats, né, que a gente põe aí fé. É, uma atrás da outra, né, Tibi? É uma atrás da outra. Não. E ainda mais depois do painel maravilhoso de ontem, né? Então, só coisas boas. Prometo que vou tentar deixar vocês falarem aqui hoje, tá, gente? É que o energético que deram pra gente lá antes, ó, Diego, seu energético, aí o fonte é, realmente funciona, cara. Fiquei pilhadaço lá. Abastecido. Imagina se a de Carlos Rodrigues estivesse lá comigo para debater, falarmos sobre Kamen Rider Kuga. Não ia ter fim aquele painel, Ed? É, ia durar, hein? Ia durar muito. E aí, Tibi, o que você vai trazer para a gente hoje? Perguntas, fotos, o que temos? A gente tem fotos, a gente tem perguntas, mas isso vai ficar lá para o final. Inclusive, estamos ao vivo, né, gente? Então tem as perguntas de vocês aí do chat também. Mas, ó, vou pedir para vocês darem aquele like maroto para ajudar a gente. Já convida seus amigos para assistirem esse vídeo aqui também, né? Venham fazer suas perguntas para a gente espalhar a palavra dos mangás aí para todo mundo e cada vez mais a gente ter pessoas consumindo. E já estou de olho ali no chat, né? Pegando as perguntinhas de vocês. Lembrando que quando eu voltar para o bloco de perguntas, aí fica mais difícil, então já manda suas perguntas agora, que lá no finalzinho, depois fica mais difícil de pegar os superchats e as perguntas. Mas já estamos selecionando. Maravilha! E aqui no meu quarteirão está com o helicóptero, está com o cachorro, está com tudo participando ao vivo ao mesmo tempo. Né? É só entrar em live que começa. Mas legal. Tá ouvindo. Ah, então de boa, não sei o que tá acontecendo aqui, mas vamos lá. Tibi, então você volta daqui a pouquinho, galera, vai mandando aí suas perguntas,
né? Tem bastante pergunta já, então aí a Tibi já vai separando junto com a nossa querida chefinha Karim, que está aí nos bastidores, dando aquele apoio. E agora, Ed Carlos, vou começar aqui dando aquela atualizada do que chegou em setembro. Vamos lá, vou ler aqui que tem muita coisa. Começando com a heróica Lenda de Aslan, volumes 11 e 12, de Hiromu Arakawa, né? Roteiro e traço, né? Adaptação da novel de mesmo nome, mesma autora de Fullmetal Alchemist e Silver Spoon, que em breve estará entre nós também. Continuando, temos Os Cavaleiros do Zodíaco, The Lost Canvas, volumes 22 e 23, reta finalíssima, né? Reta final já de The Lost Canvas, né? Com a nossa capa especial, toda brilhosa, lindaça, única na face da Terra, só aqui no Brasil. Que mais? T-Sweet Home, volume 3, chegando também, inclusive. Vou mostrar aqui, Xami. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. É muito kawaii demais, gente. É muita fofura em um mangá só. Lembrando que Cheese é para todos os públicos, público infantil, juvenil, adulto. Não precisa ser necessariamente fã de mangá. Basta ser fã de quadrinhos, de boas histórias. Traço lindo, história delícia de ler, um traço maravilhoso, T-Sweet Home, chegando ao seu volume 3. E agora temos reposições com Ed Carlos Rodrigues. E as reposições não param, né? Então a gente tem aí a reposição de Sakura, de Cardcaptor Sakura 7 e 8, Full Metal Alchemist 11 e 12 e Hunter x Hunter 19 e 20. É coisa pra dedéu, Ed Carlos. E já emenda aí, acabando aí as capas das reposições, já emenda o que tivemos de digital este mês, Ed. Esse mês que já passou, né? Hoje já é Sim. 1º de outubro. Já estamos no 1º de outubro, né? Logo, logo o aniversário está chegando. Aí, Que dia é, Ed? dia 24 de outubro, eu faço 20 anos de JBC, 20 anos de mangá JBC, 20 anos de Ed. Olha só. E quantos anos de fã de Jasper? Ah, desde os 11? Desde os 11. Bastante tempo, hein? Bastante tempo aí. Uns 32 anos por aí, vai. Bom, digital. É, só para fazer um check do mês, né? A gente teve este mês os capítulos 157, 158, 159, 160 e 161, que saiu na última quarta-feira, dia 29, né? Clear Card 55, e hoje, dia 1º do 10, temos o capítulo 56. E Ghost in the Shell Human Algorithm 24 também. Ficou disponível esse mês. E outra coisa, galera, se vocês quiserem ficar antenado nas coisas que estão saindo pela editora JBC, não deixe de visitar o editorajbc.com.br ou mangajbc.com.br, que vocês vão direto lá para a timeline de lançamento dos mangás. E, meu, e eles vão aparecendo em tempo real, né? Na ordem de seus lançamentos. Então, quiser mais informações desses títulos e lançamento e ficar assim em primeira mão, vai para a editora que é o caminho certo. E dois breves comentários, Ed Carlos, sobre os digitais, que Clear Card Arc está indo, tudo indica que está indo para a reta final, né? O ponto que está a história, né? Quem será Kaito? O que que ele quer? O que deseja? Qual é o envolvimento de Sakura com tudo isso? Incrível, né? E o Ghost in the Shell, The Human Algorithm também, né? Fechando o primeiro arco aí do Urso Polar, um arco incrível. Vamos ver o que vem aí pela frente, Ed Carlos. E vamos lembrar, né, de agradecer, Ed, pelo indique, o sucesso que foi o programa da semana passada, né? Verdade, a gente deu uma aula ali, né? Como usar o Indique da editora JBC. E, gente, olha, posso dizer que deu uma triplicada em indicações lá. A gente está muito feliz com isso. E só um recado, assim, não adianta só
votar naquele mês que a gente, né, a gente comentou do Indic, né? É um trabalho constante. Então, para o título vir, ele tem que manter, se manter nos primeiros, nas primeiras colocações. Ali a gente vai ter uma ideia do que está acontecendo, sabe? Então, continue votando no seu título, na sua reposição, na sua novel, né, na sua light novel, o que seja lá aquilo que você desejar que venha para o Brasil. Show de bola, Ed! E agora, vamos para as previsões de outubro! O que estará chegando, e já vou começar aqui, ó. Fruit Basket, edição de colecionador, essa edição lindaça, fantástica, volume 8, logo, logo chegando também já nas livrarias, sites, lojas especializadas, olha só, Fruit Basket, essa coleção é incrível, maravilhosa, já estamos indo para o volume 8, já estamos fechando o volume 9, então agora para outubro, logo, logo, já chegando aí para vocês. Em seguida teremos, sim, tem mais Cavaleiros do Zodíaco, Sensei Kanzenban, volume 21, penúltimo volume da saga de Seiya e seus queridos amigos, Ikki, Shun, Hyoga, Shiryu, tá esquecendo, querido Shiryu de Dragão. E já estamos trabalhando no volume 22 para encerrar essa coleção incrível, Kanzenban, capa dura, único na face da Terra também, exclusivo da JBC aqui do Brasil. Fantástico! Cavaleiros do Zodíaco, Sensei Kanzenban, volume 21. Temos também Sakura Especial, volumes 9 e 10. Logo, logo vamos encerrar também já a reposição do mangá clássico de Sakura, Cardcaptor, né? Atualmente conhecido como Cardcaptor Sakura. Né? Inverteu, antigamente era Sakura Cardcaptors no plural. Isso dá uma internacional do anime. Eu lembro que você me dava bronca quando falava, você não sabe falar o nome do mangá, não? Falava o contrário. Agora, venci. Então, Ed Carlos, me fala o nome da esposa do Vegeta. A Bulma? Ah, que... Ah, tá. Ah, o que você ia falar? Não, eu achei que você ia falar como você costuma falar. Buruma. Mas aí até isso... É, com o tempo, acabou fazendo parte do vocabulário. Eu lembro quando eu falei a primeira vez, ah, o Seru, né, que era o céu. Aí você falou, que Seru, mano? Videl era... Você é louco, mano. É, a Videl falava Bidero, como o japonês, né? Bidero, sabe? É, um tempo. E é Light ou Eraito? Como? Light ou... Light ou Eraito? Não, Light já foi, já era Light mesmo, já absorvi essa coisa... ocidentalizar os termos e vambora, assim, mas eu falava muito japonês, porque comecei a assistir Dragon Ball em japonês, né? No, meu contato com Dragon Ball não foi dublado. Death Note já foi a versão atualizada. É, já. Por nós, maravilha. Né? Vamos lá. Retomando, Full Metal Alchemist, volumes 13 e 14 também chegando. E... finalizando aqui a primeira parte das previsões de outubro, Hunter vs Hunter, volumes 21 e 22. Yoshihiro Togashi, o mesmo autor de Yu Yu Hakusho e do lendário Level I, né? Level E, mas o certo seria Level I de Alien, como diria o próprio Togashi. Essa história nunca vou cansar de repetir, é incrível. Pode crer, pode crer. Ed, segunda parte é com você, meu querido. E mais pro finalzinho do mês, a gente vai ter Overlord 7 e 8, Eden Zero 12 e 13, para aqueles que estavam esperando aí, né, a continuação, então já tá chegando aí, Eden Zero 11, 12 e 13. A Princesa e o Cavaleiro 1 está chegando aí no final do mês, aqueles que estão aguardando essa edição, né, perfeita, vou falar assim, né? Magnífica, vai ser bem bonita, hein, gente? Quando vocês tiverem em mão, vai ser um deleite para os olhos. E aí a gente também tem o DDD, um também esse mês. Segue de Slime 9 e 10 e Haikyuu 2. Inclusive, Haikyuu 2 já está na pré-venda lá, a galera que cobrou bastante, né? Mas ele já está, os links todos funcionando.
Seria bom a gente dar uma repassada aí nos links, né, Marcelo? Sim, vamos dar uma repassada. É, quem Amazon queimando é você, Ed Carlos. Aí é sua, praticamente sua sessão já registrada. A única coisa, antes, só dá uma atualizada. É verdade, vamos lá, Dead Demons, Destruction, volume 1, já está entre os mais vendidos? Já, ele está nos três primeiros. Tia Mitty, você tem aí fácil? Ou eu puxo aqui? Não, só para comentar. Ele está no terceiro lugar. Maravilha, Ed. Então, Dead também já em pré-venda. Então, já emenda aí. E pré-venda aonde, Ed Carlos? Na Amazon. Quer dizer, peraí. Fica bonitinho. Me dá um abraço! É na Amazon! Que medo, cara. Olha o Xamir, subiu aí a tela. Haikyuu 2 lá também, firme e forte, hein? Nossa, Cavaleiros lá também, ela firme. Ah, é muito orgulho juntos. Só subindo. Todos jogando Cosmo. Então, Ed, emenda aí, já fala desconto e tudo. O comentário tava já subindo. Saiu hoje, né? É, vamos lá. Pré-vendas na Amazon, com 20% de desconto, a gente tem Haikyuu 2, link disponível. Ele está lá em sétimo, já está subindo, como deve acontecer. Logo, logo, deve estar nos primeiros lugares. Dead Demons, Destructions 1, com 20% de desconto, está lá no terceiro lugar. Kamen Rider Kuga, sim, com 20% de desconto, já começou a pré-venda. O mangá está aqui em 18º lugar nos mais vendidos. Ele começou hoje, gente. O negócio já tá lá. Fruit Basket 8, com 25% de desconto. Saint Seiya Kanzenban 21, com 25% de desconto. Tá disponível. Os links já estão ok. Eu dei uma olhada, estão funcionando. T-Suite Home 3, com 20% de desconto. Hokuto no Ken 11, com 20% de desconto. Cavaleiros do Zodíaco Lost Canvas 22, 23, com 20% de desconto. Esse também, pessoal, muita gente mandou mensagem falando, putz, meu, o link não tá dando certo, já saiu, não, já tá consertado, já tá lá, bonitinho, dá para comprar, tranquilo. A Heroica Lenda de Arza 11 e 12, com 20% de desconto, também lá disponível. E as reposições de Hokuto no Ken 1 e o Inuyasha Wideban, né, Edban 1, 20% de desconto. É muita pré-venda. Marcelo travou. Você deu uma caída? Você deu uma travada. Voltei, gente. Vamos lá. É que é muita emoção. É que eu senti um miasma saindo aqui na hora, sabe? Mas vamos lá. Olha aqui a edição fantástica já em mãos. Olha esse hot stamping aqui. Olha. Ficou perfeito. Igual ao original. Aqui a lombada também. Olha só que incrível aqui. Aqui, ficou melhor. Inuyasha, aí a carinha do próprio Inuyasha também aqui, volume 1. Olha que incrível. Aqui a gente tem a sobrecapa. Vou mostrar para vocês ela aberta. Inuyasha Wideban, também conhecido como Inuyasha Edban. E aí temos aqui o miolo. Pagininha colorida, igualzinho original. E aí começa a história do mais famoso meio yokai aqui já lutando contra a mulher centopeia. Edição de luxo. Incrível. Inuyasha, vocês pediram, vocês aguardaram, vocês sonharam, vocês rezaram, oraram. E chegou! Inuyasha Wideban está entre nós. Logo, logo já começa a distribuição. E aí é só alegria. Já estamos trabalhando no 2. Já temos até capa aprovada do 2. Logo, logo a gente mostra para vocês. E Inuyasha. Inuyasha. Ed, obrigado. Você prefere ser chamado Inuyasha ou Sechomaru? Inuyasha. Senhor Sechomaru. Então, Ed, demorou, mas chegou, hein? Chegou. Tarda, mas não falha. Finalmente,
temos Inuyasha de volta ao Brasil. Olha aí. Eu vi uma prova com a Eli. Puta, tá fantástico mesmo. Tá. Não, ficou lindo, cara. Isso aqui tá... Agora vamos ver a galera aí. O feedback da galera. Conta pra gente o que vocês acharam na hora que vocês tiverem em mãos essa preciosidade no Inuyasha Wideband no Brasil pela JBC. E Ed Carlos, nós falamos aí no comecinho de Anime Friends, do painel de Anime Friends. Agradecer novamente aos nossos queridos amigos, né, do evento, né, por terem nos convidado. E por falar em convidado, vamos chamar uma convidada muito especial, que não é convidada, na verdade, ela sempre está aqui com a gente, participando, atuando. E ela vai contar um pouquinho, Ed, sobre a marca de 1 milhão de edições lançadas de Inuyasha. Hoje ela está aqui conosco, a chefona, Dona Marina Shoji. Boa noite, Mari! E aí, Mari? De Inuyasha, já de novo. Aí agora que vai confundir a cabeça. Todo Eu falei Inuyasha, é de My Hero Academia. Pronto. Boa noite, gente. Boa noite, meninos, pessoal do chat. Eu já estava aqui respondendo um monte de perguntas aqui mentalmente, mas esse Inuyasha do Marcelo me deixou. Eu já ia chegar respondendo e agora eu fiquei meio tonta. Não, vamos fazer. Vai de novo. Marina, de My Hero Academia. De 1 milhão de exemplares já lançados, impressos desde o seu lançamento. Agora sim. Desde o lançamento em 2006, né? A gente começou a lançar. 2016. 16. Metal foi 2007, My Hero 2016. É muita emoção. São muitos anos de emoção. Saudades de vocês, de entrar ao vivo. Eu estou emocionada. Falei errado. Alice, um beijo, Alice. Eu vi os seus pedidos, viu? Eu não tinha conseguido conciliar a agenda aqui para aparecer. Às vezes eu chegava um pouquinho depois, mas hoje eu consegui. Mas eu sempre vejo ali no chat, Elizabeth, Iona. Eu estou ali, estou de olho. Estou vendo tudo. Foi 2016. É importante falar, depois eu vi alguns posts, que essa marca de 1 milhão não é de exemplares necessariamente vendidos, são exemplares impressos, distribuídos, como também conta o período de bancas, onde a gente colocava uma tiragem muito grande para circular, enfim. Então, tudo isso está contando aí nesse 1 milhão. A mesma coisa, como você falou de Fullmetal ontem, também foi um mangá que foi distribuído em bancas, durante a coleção inteira chegou a ser distribuída em bancas, mas a gente... Agora, acho que depois, 2018, a gente começou a colocar só em livrarias. Mas, enfim, são exemplares impressos e distribuídos, não necessariamente vendidos, porque a gente não tem exatamente esse controle. Quando a gente vende para a Amazon, por exemplo, eu sei o quanto eu vendi para a Amazon, mas necessariamente quanto a Amazon vendeu, isso demora um pouco mais. Mas é isso. Mas é uma marca impressionante. Impressionante. Mas, com certeza, assim... Esse é um ano, na verdade, ontem a gente acompanhou, né, o Marcelo, é realmente um ano muito especial, não só em relação, né, às marcas, à quantidade, mas assim, o Ed costuma falar, ele tem uma expressão para o que a gente... É o set list que você fala, Ed? Do... É set list é coisa de música. Mas os títulos que a gente lançou esse ano, né? É o checklist, a gente faz uma revisão de checklist. É um catálogo que a gente tem. É um catálogo que a gente vai lançar. Dos títulos que a gente... Os títulos novos são 18 que a gente previu. Conseguimos lançar 9. Line-up. Nosso line-up. Line-up, exatamente. Eu sempre falo line-up, eu sempre esqueço essa expressão. Mas, enfim. A gente ainda vai lançar mais 9, se o Marcelo conseguir. Se ele usar essa energia aí que ele fala tanto... para fazer, com certeza a gente consegue ainda colocar até o final do ano, que é daqui a 2 meses, né? Exato, vamos conseguir, tá tudo bem encaminhado, tudo bem encaminhado. Inclusive a galera vai ter surpresas, hein, com as capas do Buda. A gente conseguiu um material que há muito tempo não se via, por isso que a gente até tá demorando um pouquinho mais. Vai ficar fantástico. Ficou lindo. E é um ano, então, super, enfim, feliz. A gente estava vendo hoje também a notícia que o mercado, na verdade, de livros se recuperou, o varejo, né? Isso a gente também
vibrou bastante. Acho que a gente, o que a gente tem conseguido acompanha o que o mercado está mostrando, que existe essa recuperação, talvez também porque as lojas estão ficando abertas mais tempo, muito embora sempre com cuidado, né? Todo mundo com cautela, vacinados, mesmo vacinados usando máscara, mas o comércio começou a abrir por mais tempo, então acho que isso também acabou ajudando a aumentar aí os números de vendas de livros no Brasil. E os mangás vão nessa onda, né? A gente vai junto. Haikyuu que o diga, Dead aí já também entrando entre os mais vendidos. Olha, incrível, realmente. Haikyuu foi uma surpresa, a gente achava que a marca muito próxima do que a gente fazia em bancas seria muito difícil conseguir só no mercado de lojas, livrarias e e-commerce, e Haikyuu mostrou que é possível. É possível chegar nessa marca. Haikyuu não, vocês, né? Os leitores, nossos queridos leitores que acompanham e apoiam o nosso trabalho, que mostraram que é possível, sim. A gente precisou aí se reinventar por conta do que aconteceu nos últimos anos. 2018 foi um ano aí que pegou a gente de surpresa. A gente realmente achou que existiria, então, essa mudança, que esses números não seriam mais possíveis de serem alcançados. E vocês provaram que nós estávamos errados e que é possível, sim, quando a gente ouve, quando a gente vê o indique, né? Quando a gente efetivamente consulta os leitores. Por isso que é tão importante, a gente tem batido tanto na tecla, usem o indique, sim, porque a gente olha lá e usa o que vocês colocam lá como referência para tomar a decisão. Você falou do indique, eu lembro do nosso primeiro indique, que era a equipe de marketing nos eventos. Você ia junto, inclusive, né? Com a pranchetinha lá. Muita pranchetinha, muita. Não é? Muita pesquisa em loco. Pesquisa em loco. Nosso fórum também foi uma boa base também. A gente sempre ouviu os leitores, né? Desde lá do começo, sempre. Sim, sim. Tem bastante coisa, né? Às vezes a gente não consegue atender todos os títulos numa mesma época, mas ao longo do tempo a gente vai trazendo ali os mais pedidos. São 20 anos, um catálogo de mais de 200 propriedades, né? São mais de 2 mil, enfim, volumes lançados. Não tem como deixar todos disponíveis ao mesmo tempo, são muitos títulos e muitos volumes, mas na medida do possível a gente tem conseguido trazer com lançamentos e reposições os que os leitores mais pedem. E até quebrando alguns paradigmas, né? HQ Mix, por exemplo, tanto de indicações que a JBC vem tendo ao longo dos anos, né? Uma editora voltada para mangás, é uma prova disso também, né? Dessa evolução do mercado, de como a JBC foi trabalhando, como foi agregando leitores de várias áreas, de vários gêneros, demografias e tudo mais, né? Sim. Sim, foi uma surpresa muito boa, né, dessa indicação, as indicações do HQ Mix desse ano. Foi uma aposta, e eu posso falar aqui com toda certeza, foi uma aposta principalmente do Ed, de criar esses selos, essa ideia dele com o Marcelo de fazer o estúdio, foram coisas que vocês dois acreditaram bastante que daria certo. A questão também de trazer num formato diferente, no POD, no caso do Start, e aí a gente teve essa grata surpresa de ver esses dois títulos indicados já no primeiro ano. Foi muito interessante, né? Um POD indicado, Amanda querida, enfim. Cláudio Pote, Jaspion, né? Os dois. Vai ficar falando de Jaspion, você falou tanto de Jaspion, o povo vai reclamar aqui. Fica falando de Jaspion. Mas olhar para o Ed, você pensa no Jaspion, não tem como escapar. Mas o que é legal são dois projetos com ideias de valorizar as propriedades intelectuais nacionais, né? O talento nacional. O talento nacionais, a criação nacional, né? E o estúdio podendo criar histórias do zero, né? Tipo, é bem legal. A gente, até o Start vem se transformando, né, Mari? Tem muita coisa, depois a gente tem que fazer um programa especial só para explicar como está o Start hoje, porque ele tem se morfado e a gente chegou num formato muito interessante para o leitor, para o autor independente. Eu estou gostando bastante de como está ficando. Sim, a gente tem muito carinho por esses dois selos. O Start foi, enfim, um projeto lindo que você trouxe e que a gente acolheu com muito carinho todos eles. E é algo que a gente já gostaria de ter feito antes e que, enfim, acabou dando certo exatamente no ano passado.
E coroados aí no HP Mix. E olha, depois de Terra Wind, gente, se vocês não conhecem Blackout, preparem-se, que Blackout é sensacional, é fantástico. É fantástico, só isso. Logo, logo, Blackout chegando, já está em reta final aí para a gente liberar o material, né, do Chris Tex e do Santos. É um quadrinho incrível, né? E vem mais coisa aí, né? Irupé, já está tudo aí, tudo que a gente anunciou já está a caminho. E logo, logo, mais coisas também bacanas, né, Ed? Sim, começa a nova fase de Prospect aí. Legal. Gente, outro assunto da semana, além do aqui do nosso programa do milhão, né? Do milhão de exemplares do My Hero Academia, foi, infelizmente, a partida de Takao Saito, o lendário autor de Gogol 13. Né? E aí, com a notícia, né, dessa perda, né, insubstituível, também voltaram, né, levantaram algumas lendas sobre a vinda de Gogol 13 aqui para o Brasil, que na verdade não é lenda, né? Quando a JBC trouxe Gogol 13, foi um pedido muito especial, não foi, Mari? Eu acho que eu contei em algum programa, não sei se aqui no Bits ou em alguma participação que a gente fez, mas o meu pai, ele acompanha, não acompanhava essa leva de mangás mais populares, mas ele sempre dizia que o mangá que ele lia, que ele gostava muito, era Gogol, que se um dia a gente conseguisse trazer, que ele ficaria muito feliz. E se eu não me engano, em alguma reunião que a gente foi, da Shogakukan, né, esse título, eu acho que mencionaram, e ele estava, e ele falou, ah, isso aí eu acho interessante, a gente podia levar para o Brasil. E a gente acabou, não sabia muito bem como que seria recebido, não era uma época. Eu não me lembro agora quando foi que a gente lançou, hein? Minha memória nessa questão de foi data. Lá 2008, 2009, 2008. Eu lembro, se eu não me engano, ele foi o primeiro título exclusivo de livraria, de mangá. Foi, exclusivo, né? Exclusivo de livraria, que a gente já estava direcionando para um outro tipo de público, né? Olha aí, a capa lendária do selo Ink. Era Ink? Era Graphic Novel. Verdade. Graphic Novel. Que a gente queria, né, fazer uma linha já de luxo, né, naquela época. Era. Tem orelha. E aí a gente pôde selecionar histórias específicas, né? Eles liberaram um número X, né, de volumes e falaram, ó, vocês podem montar como vocês querem. E essas são edições exclusivas do Brasil. São 3 volumes com 3 histórias incríveis. Tem uma, inclusive, até do envolvimento do Gogol 13 com a princesa Diana, né? Lá da Inglaterra. É muito legal o Gogol 13, cara. É muito legal. É tipo o 007. Ele é baseado, né? Tipo, é um 007 japonês. Tem muita pegada do 007 clássico. E foi uma época onde a gente já... A JBC, na verdade, já distribuía em livrarias os livros antes dos mangás. Então, quando a gente começou a entrar com os mangás em livrarias, a gente já começou a pensar nisso. Olha, tem produtos que, de repente, para a banca não funcionariam tão bem, mas para livraria, exclusive livraria, pode ser que funcione. E, por conta disso, também tinha que ter um acabamento diferente, porque o preço de capa ia ser diferente. Então, a gente testou ali, lá atrás, com alguns títulos. Quando teve essa mudança, acabou ficando mais fácil por isso. A gente só não fez a mudança inteira, e é interessante isso, né? Quando a DINAP acabou em 2018, alguns títulos, incluindo My Hero Academia, eram títulos que a gente colocava em bancas. E para mudar para a livraria, o que, que a gente precisou? Por que, que demorou? Teve um, não sei quem acompanha a série de My Hero, certamente vai lembrar, a gente ficou com um período, um gap grande, porque a gente precisava conseguir adaptar o formato de impressão de papel, enfim, de My Hero Academia, que era uma rotativa, eram gráficas que imprimem volumes grandes, para uma tiragem menor e para colocar isso em só livrarias. Isso era... Não existiam gráficas que faziam isso, né? Imprimir a papel jornal em offset, que é a máquina plana. E a nossa gráfica, que foi aí, super parceira, Corprint, falo com todo...
com toda a segurança, porque eu sei que são grandes parceiros, e hoje são, também imprimem produtos de outras editoras, viram essa nossa necessidade e fizeram esse teste de colocar papel jornal em máquina plana para atender o nosso pedido de conseguir colocar, então, uma Hero Academia só em livrarias. E deu super certo. A gente chegou até aqui, não foi sozinho, foi sim com a ajuda dos leitores, que são, né, os nossos verdadeiros apoiadores, mas também com fornecedores, parceiros, que sempre nos atenderam super bem, desde o começo, ali o seu Luiz, né, e depois, enfim, hoje a Corprint, Santa Mar, enfim, e tantos fornecedores que merecem ter os seus nomes aqui divulgados, porque são parceiros verdadeiros. E a gente agradece muito também. A gente agradece muito mesmo, porque... Né, a gente, JBC, não é errado dizer que a JBC praticamente sedimentou, né, o mercado de mangás, né? Não existia referência desde o começo, e a cada nova mudança, né, toda a equipe da JBC, todos os departamentos, né, se movimentavam, né, mesmo a parte de livraria, eu lembro do comercial, né, o esforço que foi para começar a trabalhar diferente, né, com livraria, que entrava pela revistaria e não ia por livraria. Enfim, daria um programa enorme, né, Mari? É tanta história. A gente comentou isso também, né, no JB Festa. O Leandro chegou a falar quando ele percebeu que se mudasse o código entraria direto o ISBN. E é por isso que aí a gente começou a fazer parte também do mercado de livros. O mangá ficava sempre numa zona cinzenta, porque na banca ele era chamado de fascículo, na livraria era revista, e aí, quando a gente efetivamente conseguiu colocar essa questão do código de livros, a gente passou a ser visto como livro, a janela de exposição aumentou, não era só uma edição, depois outra, a gente conseguia colocar todas as edições juntas, e aí a história toda mudou. E a gente vive isso até hoje. É incrível, como o mercado foi mudando... Como a gente foi se adaptando, né? Todo mundo participou disso, né? Como você falou, parceiros, lojistas, pessoal de gráfica, distribuição, leitores, todos fazem parte desse processo incrível. De onde a gente veio, como a gente construiu nossa história. Mas eu não vou ficar aqui falando de história, senão isso aqui vai longe. Vai longe. Eu falo do Marcelo, mas nós três... Eu tentei ficar falando. Eu já puxei um monte de coisa para dizer. Melhor não falar, que senão vai entender. Então, a gente deixa perde, um evento maior. E eu legal, sei que Mari. Muita gente veio aqui para ver outra pessoa e que vai trazer as perguntas dos leitores. Algumas eu vou até ajudar a responder. Obrigadão, Mari. Parabéns por esses 20 anos, por esse ano incrível que está sendo 2021 para a JBC. Isso vocês, é o time, obviamente, que eu não falei. Tem mais dois meses ainda, vamos lá. E tanto eu quanto o Ed, a gente já falou isso pessoalmente, mas a gente também é muito grato a você, a JBC, por ter acolhido as nossas ideias também e transformado em realidade. JBC foi minha faculdade, praticamente. Obrigadão. Poucos sabem, assim, eu comecei no marketing e eu não era formado no marketing. Eu escrevia na redação lá com o Marcelo, né, na época. Depois eu fui para o marketing, para o comercial marketing, e aí eu comecei como assistente, foi subindo aos pouquinhos, e aprendi muito com a Marina. E quando cheguei na faculdade, muita coisa já sabia, e aí foi, tipo, a faculdade foi rápida até, eu acho que eu engoli a faculdade muito rápido, assim, porque muitas das coisas que eu já via no dia a dia da editora fez sentido quando eu estava no lado acadêmico lá, né? Eu falei, putz, então por isso que é assim. Tem coisa que é só na unha, não tem jeito. Tchau, um beijo, senão a gente vai começar tchau, a chorar. Mari, obrigado pela participação, até valeu. Tchau, tchau. E vamos chamar ela, né, Ed? Chegou a hora de Time Martins se juntar a nós. Olá. E aí, Time? Conta o chat, Time. O chat aqui está fervendo, adoro vocês aqui, né, com muita empolgação toda sexta-feira, maravilhoso. Incrível. E adoraram a presença da chefona, né? Que a chefona é sempre muito querida. Então, aí, a presença da chefona é muito incrível. Tá aí, ó. Promessa é dívida, tá? Aí. Feito. Cumprido.
Vamos às perguntas? Temos muitas, poucas, como é que tá? Vamos! Temos muitas perguntas. A gente selecionou algumas perguntas agora, né? Eu não vou conseguir ver tanto mais o chat, já aviso, né? Mas vamos lá. A gente recebeu também e-mails com fotos e outras coisas que a gente tem aí para mostrar aquele momentozinho, né? De vocês aí que estão sempre participando com a gente. E aí, ó, a primeira pergunta que eu vou trazer, na verdade, não é nem do chat de hoje, mas é uma pergunta que muita gente talvez tenha, né, curiosidade. Que o Lucas L, ele perguntou assim: só quero saber se os novos volumes de My Hero Academia vão aumentar. E aí? Então, como a gente como a gente já tinha antecipado, não tem mais o papel, né, o Jornal 52, que era usado no My Hero Academia, então a gente já avisou que ia ter que mudar, então ele mudou para o Ivory, que é o mesmo papel do Vigilante My Hero Academia Illegals, né, a gente também teve esse cuidado de já usar um papel que faça parte da coleção, né, inclusive, gente, quem não começou a ler My Hero Academia Illegals Vigilante não sabe o que está perdendo, está simplesmente um absurdo. Essa história é incrível e está conectando com o começo de My Hero Academia e que tem tudo a ver com esse arco do Shigaraki. Então fica de olho aí, quem não começou, comece o quanto antes, fora que é um mangá fantástico. Vigilante, My Hero Academia e Illegals. Então, retomando, então sim, o preço também alterando para o Ivory vai também passar para R$ 29,90, My Hero Academia. Não teve como, não teve jeito. Faz parte aí de uma das várias consequências da pandemia, né? A falta de alguns insumos. Então, JBC foi obrigada, teve que mudar. A gente fez essa adequação. Então, My Hero Academia agora R$ 29,90 e com o mesmo papel de Vigilante e também de Slime. The Time I Got Reincarnated as a Slime, é de Carlos. Sim. E essa parte do falta de insumo tá pegando, gente. É, muita coisa tá na fila esperando chegar papel para poder ir para a gráfica. Então, é muito sério isso. É muito sério mesmo. Quando alguma coisa a gente fala que atrasou um pouquinho do previsto, né? Não é porque a gente quis, mas muitas vezes é problema de insumo, né? E a gente agradece a compreensão quando o pessoal entende que algumas coisas atrasam um pouquinho. Mas vamos lá. O Augusto Pérez, ele perguntou assim: será que a assinatura de Inuyasha sai na semana que vem? Tô subindo pelas paredes de ansiedade. Sim. Semana que vem tá em mãos. Já vamos poder assinar. Olha, vai ter brinde? Isso vai ficar muito lindo. Não, vai ter brinde sim. É lógico. Tem que aprovar, mas vai ter brinde. Tranquilo. Eu achei legal que você começou. Não. Aí eu falei, ih, não, ferrou, pergunta errada. Aí, não. Ah, vai ter brinde sim. Então vai. Tem que aprovar ainda, mas vai ter. Vai ter brinde. Maravilha. Confesso, Marcelo, que quando você aí mostrou esse volume, eu por um segundo achei que era o volume japonês. Não, tá incrível, gente. De verdade. Tá muito, muito, muito bonito. Tá muito lindo. Ai, meu coração. Ô, Ed, mas já que a gente já tá falando de assinatura, o Matheus Augusto, ele perguntou se as assinaturas aceitam Pix. Ainda a gente não tem disponível esse formato de pagamento. O pessoal comprando na Japorama consegue pagar em Pix, mas ainda não tem essa modalidade no... Para assinatura. Para assinatura. Legal. Mesmo porque quem assina normalmente, o perfil do pessoal que vem assinando, normalmente está de olho naquele parcelamento também, que a gente disponibiliza. Não é muito. Mas está anotada a sugestão, a gente vai dar uma olhada e ver o que dá para fazer. Fora a facilidade de chegar tudo em casa, né? Garantir o seu volume chegar em casa. Então, assinatura é muito boa nisso. E aí, ainda que a gente está falando de assinatura, tem um comentário aqui do Smash Animes e Mangás, que ele falou assim: assinatura é muito boa no sentido de como o produto chega. Bem certinho, bem protegido e ainda tem os brindes. Mas o problema mesmo é a questão do tempo
que me faz pensar se eu assino ou não. No caso, eu moro no Paraná. E meus mangás da assinatura chegam um mês depois que já chegaram nas livrarias da cidade. O que eu acho muito complicado. Não acho que deva chegar antes das livrarias. Até porque eu sei que é outro tipo de entrega. Mas a demora tanto assim é chato. Se vocês melhorarem essa questão da demora, vai ter uma assinatura praticamente perfeita. O que motiva a assinar mais mangás. Então, ficou aí o comentário do Smash. Eu já comentei um pouquinho que, por exemplo, os mangás normalmente estão chegando, às vezes, até mais rápido que a própria pré-venda da Amazon em lojas especializadas, né? A gente tem um lojista que até vão ao nosso CD buscar o pedido dele para ter o mais rápido possível o produto para poder gerar essa venda, né? Algumas grandes redes também têm um sistema de distribuição bem ágil, né? Então você pega a Rede Leitura, né? As livrarias Curitiba, eles têm um esquema bem rápido, né? No caso da assinatura, como eu já tinha comentado, a gente tem todo o manuseio que tem que ser feito, vai colocar o brinde, né? Tem que ter um tipo de padrão de embalagem para poder enviar. Então, assim, a gente está de olho nessa questão do tempo. Já falei com a produção, o pessoal tem pensado em soluções para diminuir cada vez mais esse tempo, tá? Mas eu acredito que não vai ter uma diminuição tão grande assim, né? Mas eu acho que a gente vai diminuir bastante esse tempo ainda. Muito bom. Ó, antes da gente ir para as perguntas que o pessoal está mandando aqui no chat hoje, né, tem um pessoal que mandou para a gente alguns e-mails ali para o nosso e-mail querido, né? Então, se você quer participar aqui, também pode mandar por e-mail no bits@editorajbc.com.br. E eu vou ler aqui alguns e-mails que a gente já recebeu, muitos queridos. O André Luciano Maria, de Taquaray, no Rio Grande do Sul, ele comentou assim: saudações, amigos da JBC. Eu não costumo ser muito comunicativo. Todavia, fui encorajado pelo segmento de Alita, que para mim sempre será GAN, da recente e gloriosa live. Gostaria de dizer que, além de considerar a JBC uma editora com um trabalho em pleno estado de arte, acrescento que é a editora que mais transparece, mais transparente e confiável, e, logicamente, mais simpática. Em suma, quero que tenha uma ciência de que a JBC faz parte considerável dos tesouros da minha vidinha. Alguns exemplos nas fotos em anexo. Um abração, vida longa e próspera. Atenciosamente, André Luciano. Ele mandou para a gente a foto da coleção dele. Olha só que legal. Olha lá, Edgardo. Tem Jaspion. Olha, sem querer, fiz uma homenagem para ele. Ó. Olha só, olha o meu cenário aqui. Ó. Ali, tá vendo? Do clássico, né? Do clássico. Essa foi, se eu não me engano, foi uma das capas também dessa primeira coleção. Do Gun Hyper Future Vision. Né, que é o nome original do Beto Angel Alita. Ou Alita Beto Angel, né? Tem tantas adaptações já. Incrível a sua coleção, André. Parabéns. Parabéns mesmo. O Gun, né, a primeira versão do Alita, foi o primeiro mangá de sobrecapa. O primeiro mangá da JBC com sobrecapa. Com esse projeto da lombada, formando uma imagem e tudo. Ficou animal. Foi o Fábio Bertolozzi que montou esse projeto. Eu perturbei a vida dele. Ele que montou agora. Mas ficou lindo. O Cavaleiro, tá montando Buda. Enfim. Grande, Fábio. Grande abraço, Fábio. Boa. Vou trazer o próximo e-mail, que é da Patrícia Assis. Ela mandou um e-mail grandão, mas eu vou ler só um trechinho. Ela fala: olá, Marcelo, Tibi, Ed e toda a equipe da JBC. Estou escrevendo este e-mail somente para agradecer todos esses anos de trabalho, com tanto carinho e dedicação com seus leitores.
Meu primeiro mangá foi a edição número 15 de Inuyasha. E desde aquele dia me apaixonei por essa cultura tão rica. Sou muito grata por ter conhecido esse universo, pois através dele fiz muitos amigos e conheci o meu marido. Ah, que fofo! Mangá unindo pessoas. Exatamente. E aí ela escreve mais algumas coisas, mas ela manda pra gente, né, a foto dela de coleção. Os dois Furubas, as duas coleções de Fruit Basket, coleção Isso. atual de Full Metal Alchemist. Olha o Inuyasha lá embaixo. E do Inu... Ai. Gente, olha o isso. O Inuyasha mais bonitinho que o outro. Não, e ó, tem até o Inuyasha Full Yokai aí, né? O zoião vermelho ali. Senhor Seishomaru. Também os dois na forma Yokai, né? Muito legal, cara. Seus brinquedos, suas coleções são incríveis. Programa aí. Parabéns, viu? Programa. Gente, para fazer essa lombada, fazer ela funcionar do game dançando. E a papai, e a papai. Foi louco. Foi louco. Mas a gente não tá falando só de coleção. É tão apaixonado por Inuyasha que, ó, tem registrado na pele. Meu, muito boa, hein? Não, ficaram muito incríveis. Linda, né? Tem, mas tem do Pichan e tem do Fullmetal também, né? Tatuagem. Também. Olha o Pichan, que legal. Esse Pichan, cara. É um nela e um no marido, não é? Fofo. Se eu não me engano. É. Acho. É, porque cada um braço diferente. E esse, cara. Essa. Tão os dois símbolos do Inuyasha? Não, só tá dos alquimistas, né? Eu Esse achei de... que tinha ali atrás dos de Ouroboros, mas alquimistas. não é. Esse ficou muito bom. Incrível. Não. Incrível. Fala, depois me manda um outro e-mail me indicando o tatuador. Não, Porque gente. ficaram lindas. O cara, quem a pessoa aí, o tatuador, a tatuadora. É muito fera. É muito fera. Ficou E aí eu perfeito. vou falar para o pessoal do chat, quem mais tiver, né, tatuagens aí de obras, manda aí para a gente por e-mail que a gente quer ver aí, né, registrado na pele esse amor. Depois eu vou tirar uma foto para mim também, quer dizer, tirar uma foto para mostrar a minha carta Clow e a minha Rei. O Ed Carlos vai mostrar o satangôs dele. Não tenho. Eu também não tenho nenhum. Até hoje eu não tive coragem. Tenho vontade, mas não tive coragem. Ah. Quem sabe um dia. Tatuar, não Então, sei. a próxima e-mail. Mas quer fazer, Eu talvez adoro. na próxima encarnação, quem sabe, não sei. Vai lá no Von Victor, junto lá com o Ricardo. Ricardo Cruz fez um monte lá com ele, né? É, o Ricardo Cruz tem feito Não, eu bastante. Aquela ainda tenho Tijuca é que da combinar hora. com o Victor que eu quero fazer uma com ele também. A arte dele é muito boa. Mas vamos lá, nosso próximo e-mail é do Carlos Maurício. Ele fala assim: agradeço muito por todo o carinho, por todos esses anos de lançamento. Respeito ao consumidor, carinho e dedicação. Nota, né? Falta nas imagens os meios tancos de Samurai X, Love Junkies, Chobits e Manga Mouse. Mas olha só, ele Nossa. mandou aí pra gente alguns vídeos da coleção dele. Ó, Gunsmith Cats, Kung Fu, Smith Fofinho. Cats. Haikyuu! Ó, Erased. Rokutan. Rokutan do povo. É bem zero. Ó, Rosário Vampire. Ó, Ricardo no gol. Ricardo no gol. Eu não posso falar muito nome de título, né, Marcelo? Não, não. Não, mas esses aí podem, esses aí da prateleira pode, senão você vai enlouquecer a galera. Mas eu posso falar então, Ricardo no gol? Ricardo no gol. Coleção de respeito essa, De né? respeito, tudo bonitinho, organizado. Incrível, parabéns também. Incrível.
E para não parar por aí, a gente ainda tem o Bruno Lopes Soares que mandou assim para gente: Olá, JBC! Eu me chamo Bruno Lopes e gostaria de compartilhar fotos da coleção do meu mangá favorito, XXXHolic, e as suas 38 capas maravilhosas. Eu completei essa coleção em 2019 e foi uma verdadeira jornada achar alguns volumes. Tive que apelar para os mercados negros de mangás com preços nada amigáveis. Aliás, a edição definitiva de XXXHolic seria incrível. Ó, já deixou a dica aí, ó, mais um pedido, né? Abraços, equipe JBC. E aí, ó, para mandar, né, a sua dica, manda lá no Indique, que aí a gente, aí, ó, manda aqui no Indique essa indicação aí, que quem sabe, né? XXXHolic é um ótimo título. Mangá gostosinho de ler, hein? Cara, é incrível. Eu nunca vou esquecer a parada dos yokais. Aquele capítulo foi simplesmente incrível. Foi marcante Marcou, para mim. né, gente? É muito legal. Olha isso, cara. Todo o envolvimento do Holic com o universo do Clamp, né? Muito antes da Marvel, Clamp já estava com esse multiverso feito, né? Com Tsubasa e o Holic. E que muito louco, né? Nessa época as pessoas liam um tanco a cada 2 meses, é isso, mais ou menos, né? Hoje, mano, tem um trigger para ler por mês. Mas, se eu não me engano, o Holic chegou a virar quinzenal, Ed. Junto com o Tsubasa, né? Não, o Tsubasa ficou mensal e o Holic acelerou. Que deu uma distanciada, a gente tinha que fazer a conta direitinho, como eles ainda estavam sendo lançados no Japão, que Eles tem entraram. os volumes que entrelaçam, né, que um complementa o outro. Então, a gente tinha que acertar ali o lançamento, senão um spoilava o outro. E aí a gente tinha que ajustar isso. Era bem louco. Era uma logística, olha, não era fácil. E dois mangás incríveis, né? Tanto o Holic quanto o Tsubasa. É. Com certeza. Eu acho que a E é isso. porta de plot twist do Clamp, elas acabaram no Tsubasa. Que toda hora tinha um plot twist. Putz, putz, e agora? Duvido, eles sempre conseguem colocar muitos bons plot twists nas obras deles. Verdade. Agora, vamos lá. Se você gostou, né, dos seus e-mails e tudo mais, dá um like nesse vídeo aqui, ajuda a gente aqui também. E para a gente continuar aqui a nossa live, agora sim eu vou entrar nas perguntinhas de vocês hoje. Vamos começar pelos nossos queridos superchats. Nosso máximo homem, um beijo que está aqui sempre presente, né? Ele perguntou assim: falem dos tancos digitais. Overlord digital, por favor, Ed. Você falou mangá? Tancos Overlord. digitais. É, então, Overlord mangá, eu preciso dar uma olhada em contrato, né? A negociação é diferente como é Kadokawa, é um pouco diferente. As novel a gente já tem na sequência. As novel vem em formato digital e impresso. O mangá eu acho que é diferente o contrato. Ó, Então então fica aí. vai demorar um pouquinho. Mas já está anotado o pedido. O Delson Oliveira, ele mandou um superchat falando assim: boa noite. Vocês vão trazer o Databook de Hunter x Aí, Marcelo. Por enquanto não. Quem sabe mais para frente, mas por enquanto não. Tem muita coisa até o final do ano para a gente dar conta. Então, por Se enquanto você não, quer o mas vamos ver. Databook, ó, manda que me indique. Indique ali, ó. É, Campanha meio no Indique. complicadinho, né? Databook sem a obra ter finalizado, que às vezes dá crepe aí no meio do caminho. Mas vamos ver, ou fica desatualizado, ou depois lançam uma mega atualizada, pronta, finalizada, então a gente tem que ver direitinho. Vou pedir para o Renato encaixar lá a versão Databook lá, no formato. Não tem. Boa. Boa. Isso não indique, né? Indique. Vou Isso. acrescentar lá na boca. Porque a gente tem hoje, só para repassar, a gente tem os formatos Pocket e Tankobon, né? Tankobon especial, edição especial, que a gente às vezes, né, acaba falando edição especial.
Big, 2-1, o Trig, 3-1, né? Entra na mesma modalidade. Kanzenban, Wideban. A gente acaba chamando ela de edição de colecionador. É, aí tem a capa dura também, né? Que é uma outra modalidade de edição de colecionador, né? Uhum. Box de coleção, né? A gente já lançou alguns, né? Death Note, o próprio Pum Pum. Versão e-book. A gente já tem novel e light novel. E também tem até audiobook, né? É uma coisa que a gente não tem nada ainda, mas é uma modalidade que existe, né? Está ganhando muito espaço aqui no Brasil. Não tenho muito histórico, sim, de quadrinho, mas está ganhando espaço nos livros. E aí eu vou pedir para acrescentar a Databook, então vai facilitar um pouco a vida de vocês. Boa, Ed. Artbook também acrescenta, Ed. Já anota. Beleza. Porque eu sei que o pessoal vai pedir também. É, vamos lá, nosso próximo é o Flávio, que perguntou: quantos exemplares em circulação tem Cavaleiros do Zodíaco no Brasil? Essa Nossa. É uma pergunta que precisa de uma pesquisa, né? Precisa, porque tem pela, cada coleção e tem a franquia, né? É. Tem pela propriedade. Então a gente precisa ver direitinho, né? Tem a primeira coleção em tanto, da série clássica, tem a primeira coleção de Lost Canvas. Aí tem o Kanzenban de Cavaleiros, tem a edição especial atual de Lost Canvas, aí tem Santia Show, tem Next Dimension, tem uma conta um pouco mais abrangente. A gente vai levantar e vamos ver se semana que vem a gente consegue passar esse número, tá? É, seria um número bem interessante. Lição de casa. Não é pequeno. Não é pequeno. Com certeza não. Considerando, né, tudo que já tem lançado é muita coisa. É, só que tem um detalhe, né? Cavaleiros, comparado a My Hero Academia, são de épocas diferentes, né? Quando a JBC começou a publicar Cavaleiros, tanto primeiro foi Lost Canvas e depois a coleção clássica, né? Aquela mega onda da novidade, da época da Manchete, e até ali depois que o Cartoon passou... Já tinha um ido. Então tem essa questão. Não estou querendo defender Cavaleiros, não, tá, gente? Mas tem essa questão. Mesma coisa com o Fumeto. A gente lançou, né, a primeira vez, foi junto com o Japão, praticamente. Né? E agora já está indo para a segunda coleção. Mas certamente são números de respeito. Death Note também. Tem vários, gente. Tem vários. Mas a gente vai dar uma olhadinha. Vamos ver se a gente consegue levantar e passar para vocês. Que legal. Já que a gente está falando de Cavaleiros, né, o nosso próximo superchat é do Ângelo, e ele perguntou: Next Dimension só quando o 14 sair? E o Blue Exorcist já tem 3 lançados no Japão? É, quando Next Dimension depende da gente. Depende do Kurumada. E o Blue Exorcist a gente já está trabalhando nos volumes 25 e 26, tá? Logo, logo, eu imagino que ali final de, novembro, imagino que já esteja pronto. Indo para a gráfica? Não, já chegando. São mangás de produção nesse mês, já estão traduzidos, a gente está produzindo as capas, vamos aprovar, e aí já anda. Tá na fila já, mas Blue Exorcist logo, logo de volta. Tem que lembrar o pessoal, né, que quando a gente fala que está em produção, vocês estão ainda, né, fazendo toda a parte de tradução, edição, que quando está na gráfica, provavelmente ainda entra na fila, né, e aí é no próximo mês que o negócio sai, que o mangá sai. É uma logística bem mais ampla, né, é que se eu for explicar todos os passos de produção, aí lascou, mas quando a gente já fala... Aí é um beijo para isso. É, mas geralmente, quando eu falo em produção, é que ele já está chegando para ser editado, ou seja, ele já está sendo montado, diagramado, já foi traduzido, já estamos andando com as capas para aprovar, então logo, logo ele está indo para a gráfica, sim. 25 e 26 agora, tá? Do Blue Exorcist. Como será que acaba essa história, né, gente? Putz. Eu acho que é longe ainda, viu? E é muito bom, né? Mas o importante é a gente curtir, isso que eu ia falar, né? O importante é a gente curtir.
Vamos lá, agora entrando aí em outras perguntas. Ó, primeiro quero trazer um comentário do Pedro Thanos, que eu adorei essa daqui. Ele fez assim, fiz uma conta rápida aqui. Tomando como referência o My Hero 24, 1 milhão de mangás daria uma pilha de 39 metros de comprimento por 2 metros de largura e 5 de altura, ou seja, 328 metros cúbicos. É coisa, amigo. Meu Deus. É coisa, amigo! My Hero Academia! Imagina tudo isso num bloco gigante de mangá. Coisa, né, gente? A JBC é editora e construtora, né? Eu vou começar a montar, fazer prédios, casas com blocos de mangás. Olha só. E é isso que a gente está falando de My Hero, o Giancarlo perguntou. Steve, planejam investir em mais coisas de My Hero, como Databooks, o novo spin-off Team Up Missions, as novels, os Databooks, ou talvez mangás especiais dos filmes? Queremos muito, vamos ver. Mas tudo para o ano que vem, tá? Vamos conversar ainda, ver o que está disponível. É aquela história que a gente sempre repete. É, tem que ver que material está disponível no Japão, se eles já liberaram, né, o próprio Team Up Missions, que é o segundo spin-off, né, de My Hero Academia, acho que está chegando no volume 2 agora, então ainda tem um tempinho, às vezes ele não está disponível para o Brasil ainda, não está disponível para licenciamento, mas a gente está de olho em tudo de My Hero Academia, sim, pode ter certeza disso. Agora, quando vai vir, né, só coisas para o ano que vem. Que lindo! Quem gosta de My Hero adora isso, né? A Alice, ela perguntou assim: tem novidade de Reversal? O pessoal tá sentindo falta de ouvir falar um pouquinho do título. Nossa querida Alice, um beijo para você, Alice, sempre nos acompanhando. Alice Star Hill, também conhecida como Alice, o Pico das Estrelas, né? De Cavaleiros do Zodíaco, grande fã de Cavaleiros. Mas Reversal está traduzido, a gente já está também montando, ele está na fila, logo, logo também já vai ter a capa aprovada, né? Ele vai ser uma versão Big 2 em 1, a gente já anunciou isso. Então, logo, logo, Reversal ainda para esse ano também. Grande mangá, viu, gente? É bem legal. E vai vir num formatinho perfeito para dar de presente. Show de bola. Presente de Natal já, de Carlos. Presentinho de Natal para a galera que nunca leu o quadrinho ou nunca leu o mangá, acho que vai ser um bom presente. Mistura game, mistura geixas, muita ação. Zumbi. Zumbi. Zumbis. Olha que loucura. Geixa, game, zumbis. Inclusive perguntaram, né, se a JBC não tinha interesse de trazer mangás de terror aí no chat, né? De certo modo, né, dá para considerar a reversa, ó. Tá vindo um aí. É, Reverso não é tão terror, né? Mas tem Parasite. Tá vindo um aí. Tem. A Kamen Rider Kuga. Terrorzaço. Ele tá mais pra horror do que terror, né? São coisas diferentes. Mas ele é bem gore. Pra quem gosta, ele é bem diferente do Forte of Apocalipse, muito bem lembrado, Chami. Forte of Apocalipse, já disse um milhão de vezes, vou falar de novo. Melhor história de zumbis que eu li ever. É incrível. Quem não leu, acompanhe. Tem um box sensacional da JBC. Eu sei que tem lá na Japorama. Eu passei na Japorama, eu passei essa semana, tem um box lá. Tem digital também. É incrível, Forte of Apocalipse. Tem digital. E essas capas... São 10 volumes tranquilos. E é melhor do que você assistir filmes do Zack Snyder. Opa, desculpa. Nossa, aquele filme do Zack Snyder, cara. Aquele Exército dos Mortos, que enganação. Ave Maria. Que coisa ruim. Mas vamos. Meu Deus. Próxima pergunta, Tio. Vamos falar de coisa boa. Vamos falar, né, dos mangás da JBC. Eu achei que você ia falar de TechPix. Vamos falar de coisa boa. TechPix, gente. Não. Vamos continuar essas perguntas aqui. O Vinícius Cândido perguntou: dê mais informações da reimpressão de Pompom e Death Note. Em breve, gente, menino Lucas está levantando com os fornecedores de papel, quais papéis tem disponível,
valores, preços e quando que eles podem ser entregues para a gente efetivar e formalizar oficialmente reposições de Death Note, Black Edition e também de Boa Noite Pompom. Aguenta mais um pouquinho aí, mas logo, logo se torna realidade. Aí sim! A nossa próxima pergunta é da Gabriela Ribeiro. Ela perguntou assim, as provas físicas de Sailor Moon Eternal Edition enviadas para o Japão para aprovação foram de todos os volumes? Não, só do primeiro volume, por enquanto, se faz aprovação edição a edição. E, assim, talvez demore um pouquinho mais também do que a gente imaginou, porque a resposta que me deram é que a equipe editorial de Sailor Moon vai analisar quadro por quadro, cor por cor. É uma checagem bem longa, tanto que já acho que já está... Esse material já chegou lá tem mais de um mês. A gente tem que esperar, não tem o que fazer. Né? Tomara que a partir do volume 2 a coisa deslanche, seja mais tranquila para a gente começar a publicar Sailor Moon Eternal Edition e dar andamento com toda a coleção. Estamos na ansiedade por esse... Nem me fala. Eu sou suspeita para falar, né, gente? Por essa aprovação, mas eu falo, eu sou suspeita. Vamos lá. Ah, o Eric Pereira perguntou assim, esse Hunter x Hunter ainda vem com aquelas páginas censuradas? Nunca censuramos páginas de Hunter. Não. Então... Acho que ele nunca censurou uma página sequer de mangá nesses 20 anos. Não teve isso. Você vai ter que ser um pouco mais específico, porque não teve nenhuma alteração. Do jeito que vem o material, eventualmente tem pedidos dos autores. Por exemplo, o Ghost in the Shell, né, para esse lançamento mundial, não só da JBC, o Shirou pediu para tirar uma página. A gente tirou, a gente nem queria ter tirado, mas foi um pedido do autor, não teve como recusar. Mas, tirando isso, nunca teve nenhum tipo de censura, ainda mais em Hunter versus Hunter. Não tem nem sentido. Sei lá. Dá uma luz aí pra gente. Qual é o nome dele? É o Eric? É o Eric. Dá uma dica melhor aí do que você tá falando, que realmente... Não me recordo disso. Boa. Aí a gente tem a próxima pergunta, assim, ó, a gente já vai para as últimas perguntas aí da noite, então vou pedir pro pessoal, né, não mandar mais superchat. E aí, a gente, a próxima pergunta é da Rafolha, e ela perguntou assim, terá assinatura de Dead Dead Demons a partir do volume 2? E qual que é a periodicidade, né? Aproveitando já, de... Vai ter, sim, a assinatura a partir do 2 e também do 1, um, quem não comprar via Amazon. E o mangá vai ser bimestral. Bimestral, show! A próxima pergunta que a gente tem é do Rodrigo Ferreira. Ele falou assim, temos notícias dos volumes finais de Platinum Ending? Sim, também já estão nessa fase, é igual do Blue Exorcist, né? A gente já mandou as capas para provar, logo, logo a gente, tendo o ok da Shueisha, a gente já mostra também para vocês, e os dois volumes já traduzidos, já montados, então acho que semana que vem a gente já libera, isso quer dizer que mais uma semaninha, mais uns 10 dias para... comecinho de novembro aí, metade até metade de novembro, mais ou menos... Já devemos ter Platino End aí, os volumes finais desse grande mangá também. Mais um mangá encerrando os trabalhos. Da dupla, né? Oda e Oba. Qual será o próximo mangá deles, hein, Edgardo? Fica aí o questionamento. Fica aí. E a nossa última pergunta dessa noite... É uma pergunta também, né, que está nos top de perguntas aí. Qual a chance de uma reimpressão de Evangelion? A fanbase realmente é gigantesca. Como que é a música de Carlos de Evangelion? A Tibi vai cantar hoje. Hoje eu? Só vou, a gente só começa, né, com... Mostra seu brinquedo aí, ó.
Ela fez um monte de pra gente. Olá. Oi, esse. Se for pela empolgação do povo aqui, gente, o Evangelho já tinha voltado faz tempo. E pela gente também. Não é? Não, assim, por nós. Se fosse pela empolgação da gente aqui, o Evangelho já estava de volta. Tem que aguardar. Tem que esperar. Mas, assim, sendo bem específico, reimpressão, eu acho um pouquinho mais difícil. Não impossível. É, eu acho que a preferência é por essa edição muito bacana que saiu lá no Japão, que é praticamente um trig, né? Vamos ver. Oh, esse Eva tá muito louco. Meu presente de aniversário. Gente, Evangelion é uma das melhores histórias de todos os tempos. Tirando o final do anime, né? Aquela versão, parabéns! Né? Mas aquilo você fica com aquilo na cabeça, tentando entender, compreender. Você entende Evangelho de várias maneiras. É muito louco. É muito louco. Mas vamos ter fé para termos Neo Genesis Evangelion, os grandes sucessos dos animes, os quadrinhos do mundo, não só dos mangás, que volte pela JBC em breve. Tomara. Ou seja, né? Isso dá a entender que vocês estão trabalhando, estão tentando, mas. Eu não posso confirmar nem negar. A vontade Quem sabe o final de ano, né, Ed? Um JBC Festa especial. Vocês querem um JBC Festa de Natal? Como? Mas vai ter presente ou não? Vai ter surpresa ou não, Ed? Ah, não tem que ter presente, né, meu? Vamos pensar em alguma coisa. Vocês aí. Vocês curtem a ideia? JBC Festa de Natal. Então, um especial de Natal aí, né? Quem quiser. Olha o chamizinho, apareceu o chamizinho. Ele tá aparecendo aqui. Ele também quer especial de Natal. É, qual que era aquele personagem lá da She-Ra que você tinha que achar? Era o... Putz. Não é o Corujito, né? Eu só lembro do Zeninho. Ele mesmo. Vocês viram onde eu apareci hoje? Olha aí, aqui! É o Xami. É o Geninho. O pessoal tá aqui no chat perguntando se a gente não pode antecipar o presente para o Dia das Crianças, né? Fazer especial Dia das Crianças. Se a gente fizesse um... Povo esperto, né? Foi Natal o ano inteiro, gente. Ó, outra coisa que, antes da gente encerrar, eu queria reforçar, né? Que às vezes a gente esquece de comentar aqui, né? Que todos os links das pré-vendas que a gente comenta estão aqui na descrição do vídeo, gente. Então, às vezes, quando você olha só a descrição, tem um saiba mais. Você clica ali, tá todos os links dos mangás que a gente falou hoje. Então, clica lá no Saiba Mais e aí você tem todos os links de lançamentos e reposições. Então, fica fácil para vocês verem tudo que a gente falou hoje. Maravilha. E compra. Chegamos ao final de hoje, Tibi. Chegamos ao final de hoje. Ó, a produção aí está mostrando, né? Olha a lista aí. Como funciona a lista. É, só clicar aí. Clicou, vai. Mais fácil do que isso, dois disso. Só se a gente pedir para o Xami ir lá e digitar no computador de cada um o link, né? Aí já é um pouco demais. Tadinho do Xami. É um pouco demais, eu diria. É isso então, aí. Por hoje é. Hoje é só falar. Olha o Geninho, apareceu, Xami. Mas hoje vamos a gente lá, fica filho. Por aqui, eu não vou esquecer de pedir, né, o seu like nesse vídeo, porque é muito importante para a gente, e para seguir a gente nas redes sociais. Então, para você participar aqui do Beats, não esquece, né, de mandar sua foto de coleção, marcar a gente nas redes sociais, de participar aí com a gente, mandar o seu e-mail também, né, para o beats@editorajbc.com.br, que daí você manda seu e-mail, sua foto de coleção, sua foto de cosplay. Tô com saudade de ver os cosplayers aqui presentes, né? Pode mandar sua foto aí também de cosplay. E
seu e-mail, né? Sua pergunta em vídeo, a gente também aceita perguntas em vídeo. Então participa aqui com a gente, né? É sempre gostoso ter vocês juntinhos. É isso aí, Tibi. Brigadão, obrigado, Ed. Obrigado, galera, por ter nos acompanhado. Foi muito bom estar com vocês. Foi muito bom brincar com vocês. Até semana que vem com JBC Beats. Valeu, galera. Tchau. Até lá. Tchau. Beijo.